Pode a última hora de um ano moribundo conter o fôlego tempo suficiente para ouvir um fósforo sussurrar? Pode a geada branca como a página de um inário esconder a intenção vermelha que corre como veia sob a pele? E pode o silêncio, guardado por anos como uma gaveta trancada que nenhum feitor pensou em abrir, escancarar-se à meia-noite e deixar que a brasa do juízo saia caminhando? Kentucky, 1835, frio como promessa cumprida. Os campos erguiam-se como costelas em torno da casa, e os celeiros eram peitos que guardavam o fôlego de outro homem. Naquele ato, entre um ano que caía e outro que se levantava, um relógio marcava o tempo com a malícia suave de um pé numa escada. Em algum lugar, um cão se virou no sono. Em algum lugar, uma vela encurtou a vida até virar lâmina. E em outro lugar, uma mão paciente, encontrou uma tocha. Caminharemos devagar, porque a verdade caminha devagar, e o frio se lembra de cada passo. Tocaremos portas que não nos pertencem, e respiraremos ar que custa mais do que ouro. Isto não é um conto para passar a noite, é um eco que se recusa a morrer. De Cubia C. Você quer acompanhar histórias reais que desafiam o tempo e revelam verdades escondidas? Inscreva-se no canal agora e ative as notificações para não perder nenhuma de nossas investigações. Amanhã vestia um chale de fumaça mesmo no inverno. A casa grande sentava-se no outeiro com a calma vaidade de um retrato, persianas verdes piscando para o sol pálido, tábuas brancas limpas como uma mentira. Abaixo, as alamedas saíam como nós de um punho. Uma para o celeiro do tabaco, com suas costelas de ripas e seu fôlego de folha, uma para o paiol de milho onde os ratos eram hinos com caudas, uma para a casa da fonte, onde a água guardava seu próprio conselho. No terreiro, a alavanca da bomba tocava a sua música de ferro. Na cozinha, o fogão preto fazia um trovão pequeno e fiel. Portas falavam em rangidos como velhos, murmurando nomes à noite. Cada dobradiça era um oráculo. Cada fechadura tinha boca. A estação tornara o chão duro. Dava para sentir a geada através do couro. O cânhamo jazia atado como corpos dormindo. O tabaco, pendurado em sarrafos, escurecia no celeiro, uma congregação de folhas esperando por um sermão de calor. Cavalos batiam os cascos e fumegavam nas baias como se o inverno pusesse a mão em cada peito poderoso e pressionasse, só para ver o que viveria. Na sala grande, uma mesa comprida contemplava a si mesma, polida até virar rio, prata disposta como pequenas luas que aceitaram ser possuídas. Jornais de Louisville farfalhavam em mãos brancas que cheiravam de leve a sabão e uísque gasto. Na prateleira da lareira, o relógio não se deixava apressar. Nada naquela casa se apressava, exceto o chicote. Dava para saber o ano pelos telhados. As telhas dos aposentos do feitor sempre pareciam um pouco mais novas. As cabanas dos escravizados vestiam seu tempo como lição de história. A fumaça se enroscava em suas chaminés, tortas com um cuidado, que não era exatamente medo, mas parente dele. Dentro daqueles quartos, o ar guardava o conhecimento que o inverno carrega, que tudo o que é precioso precisa ser guardado pequeno, que a panela canta se você permitir, e que um bebê sossega se você cantar baixo o suficiente para enganar a noite. A massa do pão lembrava as mãos quentes das ancestrais. Uma agulha viajava pelo tecido como cometa num céu particular. Uma colher batia a tampa e fazia um som pequeno que podia significar jantar ou bronca, amor ou lei, dependendo do ouvido que vestia a escuta. O senhor gostava de andar antes do jantar, suas botas dizendo que a boca às vezes não. Inalava os celeiros, seus celeiros, como se o cheiro sombra do tabaco fosse prova de providência. Levava um chicote de montar não porque os cavalos precisassem, mas porque o completava, como há homens que não aparecem sem chapéu e outros que não pensam sem um livro. Deixava-o passear na palma enquanto olhava de telhado a cerca a campo como agrimensor da pertença. Conhecia as fileiras de cor. As fileiras o conheciam também.
No fim da tarde surgiu no céu uma cor que nunca se decidia. A cozinha encheu-se da tirania precisa das receitas. A banha deixou sua impressão digital no ar. Biscoitos subiram como pensamentos obedientes. A sala de jantar respirou mais fundo do que o juízo. A garganta fina de um violino cantou uma melodia de algum lugar azul e distante, carregada no ar por um menino que tocava como se cada nota fosse moeda que devia. As lamparinas acenderam-se com a violência terna da chama. Suas chaminés de vidro piscaram e depois firmaram como soldados. O feitor praguejou contra uma dobradiça que o mordeu. Cuspiu no terreiro com a performance de quem é mais vigiado do que vigilante. Escreveu números num livrinho que acreditava conter o mundo. O livro gostava do formato das coisas: sacos, fardos, dorsos. Números fazem cercas tão arrumadas. Tudo vira ovelha se você contar o bastante. Nas cabanas, crianças encontravam jogos na arquitetura da pobreza. Um botão, um barbante, um graveto que virava espada se fechasse um olho. Mulheres envolviam os cabelos, envolviam os pensamentos, envolviam um dia para amanhã. Um homem remendou o casaco de outro com linha que lembrava vida diferente, a camisa do pai, o avental da mãe. O silêncio tinha textura que se esfregava entre dedo e polegar. A conversa era fogo pequeno que aquecia sem fumaça. Os nomes dos mortos eram postos com cuidado na prateleira, ao lado da lamparina e da Bíblia de lombada rachada e voz suave. O inverno fez da terra um sino baixo que soava a cada pisada. Às vezes o granizo beliscava os vidros, e a noite parecia picotada, como se a tristeza virasse clima. Cães cantavam uns aos outros pelos campos como pregadores fofoqueiros. Alguma vaca tossia como velho. Alguma raposa costurava a borda do bosque à borda do quintal com patas que deixavam cursivas. E, no coração de tudo, os celeiros respiravam, eram pulmões, enormes e pacientes. Suas traves sabiam a aritmética do peso, a geometria da rendição. No verão, a luz cortava pelas ripas como listras sagradas. No inverno, a escuridão impedia a folha de sonhar com qualquer coisa além de calor. Homens subiam as escadas com corpos como perguntas e desciam com corpos como respostas. Os celeiros ouviam as botas do senhor, o sotaque do feitor, o menino do violino, a risada sem alegria. Guardavam segredos de ratos e amantes e planos que ainda não tinham achado sua noite. A véspera de Ano Novo se aproximava, e o lugar ensaiava seu espetáculo. Um barril foi rolado para mais perto da varanda principal para o brinde que viria. Um presunto extra esperava como promessa gorda. Mandaram as mulheres engomarem colarinhos como se uma borda dura pudesse impedir um ano de se dobrar. Uma guirlanda de pinho nobre e indiferente usava a fita vermelha que nunca fora pobre. Velas, baixas e altas, alinharam-se como coro. Nas cabanas, media-se o tempo com a maciez do próprio fôlego, e não com relógios que sempre pareciam pertencer a outro. O último dia baixou sua tampa. O céu afinou-se em lâmina e depois embotou-se naquela espécie de noite que ouve sussurro a um campo de distância. Em algum lugar existia um fósforo. Em algum lugar uma mão o segurava como se segura um passarinho. Sabendo que tem coração. Chamam-me Josaia quando lembram de me chamar de outra coisa que não rapaz. As mãos de minha mãe me nomearam em música diferente. Yossi, macia como a melhor parte de um rio, mas ela canta agora num lugar a que só se chega morrendo. Guardo a voz dela num canto do peito onde o inverno não alcança. Um livro-caixa é feito de papel para homens que possuem livros. Para mim, é um armário no corpo onde você pendura o que não pode vestir todo dia. Os golpes que não sangraram, mas ainda machucam. As palavras que caíram como moedas na mesa. Pequenas, frias, inegáveis. Escrevo ali desde que aprendi a escutar. A primeira página, queimadura de corda no pulso quando eu tinha 10. Não a minha, de meu pai, mas o vergão se escreveu em mim como se a pele pudesse tomar ditado à distância. Ele ficou ereto porque não daria a eles o teatro que pagaram. Aprendi então que silêncio não é vazio. Silêncio é lâmina embrulhada em pano. Mantém-se escondida, mas não perde o fio. Segunda página. Um inverno em que os sapatos decidiram ser mais buraco do que couro.
O frio subia do chão como lei. Sonhei com meias da cor do calor do fogão e acordei com dedos que tinham outro nome para a dor. Cozinhamos o fim de semana num ensopado de oração e restos. Escrevi aquela fome com um pedaço de carvão no lado de dentro do meu fôlego. Terceira página, minha irmã Ruth, pequena como boneca de milho, cabelo como noite com lua, ria com o rosto inteiro, como quem ainda não sabia melhor. Foi vendida numa terça porque contas vencem as terças em toda parte. A carroça que a levou tinha uma roda manca. Ouço aquele coxeio ainda, agora, no fim de todo dezembro, como se o ano não pudesse rolar direito sem sacudir o nome dela. No dia seguinte ao sumiço, o senhor elogiou o tabaco. Disse que curava bem. Tinha olho para a folha. Olhava através das pessoas. Há uma página para o feitor que pronuncia misericórdia como açougueiro diz tutano. Gosta de bater seu caderninho, algarismos empilhados como mourões, na coxa, como se lembrasse a si que a gravidade está do lado dele. Gosta de chamar um homem de amigo como o cachorro cumprimenta osso. Quando passo, lustro o rosto até um nada que não reflete. Sombra não se apanha, é talento estar onde ele não olha. É ofício fazê-lo pensar que você nunca esteve. Aprendi a andar com batida do coração nos pés, e a luz nos olhos diminuída, até o pavio do caseiro. Há uma página para o chicote, não preciso escrevê-la para você. Todo mundo tem uma cópia, mas a minha inclui pequenas coisas, como uma camisa costurada com uma agulha cega pode parecer segunda chibata, como uma risada na hora errada marca vergão mais fundo que couro, como um hino, cantado baixo pela velha no canto, pode costurar você o bastante para chegar até a segunda-feira. Há uma página para os celeiros, aquelas costelas altas de madeira que seguram o futuro de outro homem como refém. Há um cheiro ali, doce e escuro, que nos mandam gostar por causa dele. As folhas pendem acima como teto marrom de mãos. Aprende-se a subir escadas como se a gravidade fosse amante tímida. Atraia, não provoque. Ouvi homens falarem com o tabaco como se fosse criança dormindo. Ouvi a madeira no inverno fazer som de quem lembra ter sido árvore e sente falta do vento. Mantenho contagem de humilhações. Um risco para quando chamou homem feito de menino na frente dos filhos. Um entalhe para a vez em que nos alinhou para que o pastor inspecionasse a piedade como se fosse dente. Uma linha cuidadosa e pequena para o dia em que estapeou a colher da minha mão e fez o ensopado morrer no chão. Não disse nada depois. Não precisava. Nem toda violência quer ser barulho. Falo com fogo desde pequeno, minha mãe me ensinou a coachar, chama de graveto úmido, a falar com ela como coisa meia brava, meia tímida. Alimente como bebê que você quer corajoso, disse, soprando na pequena cova de gravetos até a brasa lembrar o nome. Ela fazia fogo que cozinhava por igual e não fumava como fofoca. Isso é ciência. Chamam tal trabalho de mulher de arte doméstica, mas é astronomia. Uma estrela no fogão. Ensinou-me a guardar brasas para que amanhã o encontre meio caminho até a luz. Se escutar bem, as brasas dizem onde preferem viver. São como gente. Deles canto sem vento e constroem-lhe um sol. O livro tem seção para paciência. Confundem quietude com rendição, como confundem porta fechada com quarto vazio. A vida toda vestia paciência como casaco que não serve, mas segura o frio. A cada estação faço a barra de novo. A colheita traz a contagem traz a praga traz oração com mais osso que carne. Enterrávamos nossos mortos na terra que trabalhávamos para outros e fingimos que a terra é neutra. Não é. A terra se lembra da primeira história que você conta. Contei o nome de minha irmã. Guardo as páginas mais brancas para o futuro. Papel grosso, um pouco áspero, bom para a tinta. Quando um ano vira, a som de dobradiça no coração. Um clique que mal se ouve. O ano novo sempre pareceu promessa que o mundo fala dormindo. O Senhor o chama de acerto de contas, dos livros, suprimentos, créditos devidos. Fica no escritório com a porta entreaberta e totaliza o ano como se pecado fosse aritmética. Nier fala com o feitor em murmúrios, dizendo números como o padre diz a absolvição. Mas há outro acerto aqui, um que o seu livro de somas não precifica. Venho juntando coisas como mulher junta lembranças de filho, quieto de cantos com amor. Um retalho de linho para pavio, gordura guardada da panela com o sal tirado e a paciência deixada. Um pedaço de corda inocente como cadarço. Ando por cabanas e cozinhas como poema andando pela mente, de passo leve,
significando mais do que diz. Toco a caixinha de fósforos e sinto a respiração de minha mãe na concha da mão. O fogo é língua que fala todas as línguas. Se o seguro é certo, diz seu nome de volta. Ao crepúsculo do último dia, rachei lenha junto ao monte em ritmos que mantêm a mente no trilho. Racha, ajeita, levanta, deita, trabalho como oração que não se fala alto. O céu usava a dor donde o sol esteve. O ar tinha gosto de metal que antecede a tempestade. Pensei em Ruth, então, na curva da orelha, no jeito de dormir com a mão aberta, como se negociasse com o sonho. Pus essa memória no bolso como pederneira. Um homem deve ir ao túmulo com bolsos cheios do que o fez viver. Se eu morresse hoje, queria ir rico. O livro pesa agora. Quando fecho as capas no peito, encontram-se com um baque. Ponho-o de volta na prateleira ao lado do silêncio. O silêncio me olha como um cavalo que sabe ser forte o bastante para arrebentar a cerca, mas fica porque você pediu. Aliso sua crina. Digo, ainda não. Digo, quase. Digo que o relógio faz som de passos na escada. Subindo. E quando o sino do salão do Senhor marca meia hora para meia-noite, 1, 2, 3, como gotas de coisa espessa, levanto o corpo do banco como quem emerge do rio depois de longa natação. Minhas mãos estão limpas, meu rosto é nada. Vou até a porta, e a porta, que me conhece bem, abre-se com suspiro de velho. A noite é livro de páginas pretas. Eu sei onde pôr o polegar. A obra da vingança não começa com chama. Começa com escuta. A madeira diz onde prefere queimar. O óleo diz qual o canto da língua reclama. O pano, quando torcido e benzido com sebo, recorda a trança do rio e como uma corrente pode levar um nome longe sem pronunciá-lo. Escutei por semanas. Aprendi o pulso dos celeiros, como o do tabaco inspirava e prendia o ar, como as costelas secas do paiol cantavam-se roçadas pela manga, como a escada do sótão reclamava só no 7º degrau, como se o número o ofendesse. Andei por eles de dia com vassoura e balde como qualquer homem cujas mãos têm a boa educação de ser úteis. À noite, passei além com um olhar que nada possuía. Não se pode acender um lugar sem ter caminhado seu mapa para dentro do próprio corpo. A gordura foi a primeira escritura. Guardei onde deu, escumada das panelas depois de a carne amaciar, raspada de um gancho, pingando e escondida numa cabaça cujo ventre lembrava o verão. O sal saiu e a paciência entrou. Derrete devagar, mais devagar, devagaríssimo, até viver ali uma clareza pálida onde havia peso. Há momento em que o sebo vira seu melhor, nem teimoso, nem ralo, obediente ao pavio e à vontade. Vigiei esse momento como o homem vigia filho dormindo, esperançoso e um pouco assustado. Depois, trancei pavios de linho cortado da barra que consertei para a senhora meses antes. Ela agradeceu a limpeza do ponto, eu agradeci o excesso que ela julgou gasto demais para se importar. A trança prendeu meus dedos e se escondeu bem o bastante para nunca fazer falta. Aprendi o tempo, fui amigo do vento, por dias caminhou a terra do oeste carregando o frio como carga de confiança. Depois mudou, manhoso como o homem que muda de ideia após a ceia, e veio baixo do norte, quieto e seco. Seco é a palavra que você quer se o plano é sermão que o fogo vai pregar. O fôlego do tabaco ficou mais doce quanto mais fria a noite. Folha é congregação fiel quando o ar está certo. Marquei o modo como a fumaça da janta se deitava no terreiro, fita paciente. Entendi para onde a chama correria se mandada. Não se apressa a chama, dê direção e companhia, e ela faz o resto. As rotas tomaram forma como se a terra mesma as riscasse a giz. Da sombra das cabanas ao ângulo, onde a casa de defumar rouba o vento, pelo terreiro, onde a bomba mantém a garganta de ferro, além do tonel, onde rato fez porta particular, e então pela fenda lateral do primeiro celeiro, onde um homem do meu ombro se esgueira sem cumprimentar dobradiça. Caminhei essas linhas na hora azul com as mãos vazias, possuindo a escuridão com os pés, até minha sombra pudesse seguir o caminho às cegas sem errar a curva. Os cães aprenderam a me aceitar como parte do mobiliário do lugar. Por uma semana, levei graxa de bacon na manga, esfreguei-a no poste farpado onde eles amavam coçar. Depois disso, eu era a árvore em forma de homem para eles, nem mais, nem menos. Baldes. A água é bom homem até ser cercada pelo medo, então esquece de si.
Não a derramei. Mudei-a para cantos que ficam escuros no pânico, escondi atrás barris, deixei tampas tortas para que as tampas levassem a culpa. Uma escada apoiei no muro errado, depois corrigi onde um passo acharia o degrau cansado. Pregos bati com malícia suficiente para fazer um degrau ceder na pressa. Portas, aprendi seus vícios rasus, quais incham à noite, quais gostam de raspar o batente com gritinho. Untei as piores 2 vezes e deixei as quase piores como eram. Deixa a casa gritar, deixa o celeiro sussurrar. Trapos. Um celeiro tem mais trapos do que sermão tem palavras. Garante que certos panos ficassem onde folha, e traves são amigas, ao pé de um esteio onde os ratos gostam de confessar o dia, junto ao monte de cavacos que o feitor jurou ter mandado o menino tirar. Coloquei-os como vírgulas numa frase que eu pretendia ler em voz alta à meia-noite. Beijados de sebo, de língua de pavio, eram só orações à espera de um sopro. No sótão de sementes, poeira subia à luz como o pálido de osso velho, prova de que faísca acharia companhia. No corredor de baixo, onde o ar escorrega como enguia, escolhi a face de sotavento. Fogo precisa ser amado para a frente. Não se atira ao vento como o homem atira a cachorro. Limpei as chaminés das lamparinas dias antes, para que o vidro não me traísse com mancha. A luz é fofoqueira cautelosa, conta o que sabe com dancinha. Aprendi a mantê-la quieta. Pole os castiçais do Senhor com pano lambuzado de sebo, como o ouro sorriu gentil, vaidoso demais para perceber o insulto. De uma gaveta rachada, peguei uma caixa de fósforos. As cabeças piscavam vermelho de bênção. Repus metade com lascas aparadas para a caixa não parecer mais leve. O peso no bolso de um homem é espécie de vigia. Rotas decididas, ferramentas preparadas, tempo aliado. Então o tempo. O tempo é porteira teimosa, não abre mais rápido porque você encara. Mantive o rosto no lugar de sempre, olhos no trabalho, boca dobrada como página que ninguém lê. Deixei o ano se gastar na casa grande. Risos subiam e caíam como homens praticam a arte de acreditar que são permanentes. Brindou-se a prosperidade, a Deus, a filhos que devem aprender a ser cavalheiros, vendo o que cavalheiros fazem com quem não pode discutir. A garganta do violino contou história de um país que o arco inventou. As mãos dos criados eram todo pano branco e exatidão. Na cozinha alimentamos o que os alimenta. A cozinheira praguejou com gentileza e manteve tudo quente como se a fome fosse cachorro que pretendíamos provocar. Fiz minha última ronda às 9, depois às 10 e mais uma ao quarto para as 11. O céu afinou em seda fria. As estrelas escutavam. O campo deitava quieto, como se decidisse não tomar partido. Enfiei uma cabaça sob o casaco, senti o morno gorduroso dela contra as costelas. No bolso as tranças de linho enroladas como cobras dormindo. No punho, a caixinha de fósforos, coisa tão pequena para ser martelo de juiz. Respirei, e o mundo encostou o ouvido no meu peito e respirou comigo. O corpo deve ser quarto limpo para a noite assim. Lavei mantos em água tão brava que ensinou humildade à pele. Vesti nada que brilhasse. Amarrei os punhos com barbante em vez de botões, para que metal nenhum paquerasse a luz. Sentei-me com silêncio. Disse-lhe, agora. Ele se ergueu. Deixou que eu lhe pusesse a mão no pescoço. Saímos juntos. No limiar da cabana que minha mãe um dia chamou de casa, parei e dei um passo de volta, como quem volta para buscar coisa esquecida. Falei o nome dela não com a boca não era permitida, mas com os músculos do rosto, como o filho diz obrigado por não se mover quando a fotografia exige quietude. Então tomei o caminho que homem toma quando vai ao latrina à noite e não quer incomodar os cães. Os celeiros erguiam-se à frente, não dormindo exatamente, mas escolhendo confiar na escuridão. Um homem pode amar um lugar que também pretende pôr fim. Isso é traço de exilados. Toquei a primeira trave como quem cumprimenta amigo no próprio velório. Perdoa-me, disse numa língua que a madeira entende. Dedos. Eles ouviram. Madeira que suportou estação após estação de peso, sabe o que é misericórdia, mesmo quando misericórdia tem cara de chama. No canto onde as ripas fazem bolso, pus o primeiro trapo. Pintei-o de sebo com tanta delicadeza que a mãe aprovaria. Acordei um fósforo. Ele ardeu, um gritinho de luz. Ele lembrou o ofício e se aquietou em estudo paciente e lambente.
O pavio puxou a gordura como história puxa fôlego. Sem pressa. Não somos ladrões aqui, falei. Somos cobradores de dívida. Pus um segundo trapo ao pé da escada, onde podes posar a teia. Dei-lhe fogo menor, como criança que se pretende vigiar. Subi ao sótão de sementes, deitei uma trança no ângulo onde a trave encontra o assoalho. Beijei-a com calor, via aprender o alfabeto, brasa, curvar, sussurrar, pender. Atrás de mim, o primeiro criou coragem e virou plural, um coro. Saí quando sua conversa já não precisava de mim. No segundo celeiro, trabalhei mais rápido. O amor reconhece a própria caligrafia e não precisa ler cada palavra. Um trapo sob a maçã do tabaco onde o talo encontra o ar. Um fio de chama dado à palha que a debulha deixou obrigado. Menino descuidado, pelo rastro nas mangas. Coloquei luz pequena atrás de porta que gostava de emperrar. Quando chegassem com baldes, encontrariam sua gramática quente primeiro. Ao longo da parede externa, sob palha seca, empurrei uma trança tão rasa que pata de gato acharia se gatos fossem letrados. Olhei uma vez para o céu, e o céu, desinteressado nos assuntos do homem, retribuiu com o rosto limpo. Junto ao tonel de porcos não deixei nada. Porcos são inocentes de tudo, exceto de serem porcos. No paiol de milho calcei um pavio entre sabugo e aduela, como memória calçada entre costelas que não se tosse para fora. O vento fez sua pequena arte, respirando onde pedi, virando o rosto contra o que amei, oferecendo a fesse ao que eu queria desfazer. Toquei um último fósforo num pano escondido no beiral do terceiro celeiro, depois fechei a mão ao redor do morrer do fósforo, como se fizesse minha palma aprendiz do calor. O fósforo virou linha de fumaça no punho e então virou história. Tudo isso tomou minutos do tipo comprido, os que a gente lembra pelo peso que deixam na espinha. À meia-noite esperava perto como o ombro. Eu era homem voltando da latrina agora, sem pressa, sem culpa, só corpo respondendo à necessidade pequena na noite. Escorreguei de volta às cabanas. Pus a cabaça vazia entre outras coisas mudas do lar. Ajoelhei à beira da cama. Abri o livro no peito e escrevi. Pago no sentido do débito. Fechei-o e mandei o silêncio deitar, mas manter as orelhas em pé. O silêncio mostrou dentes de cavalo e concordou. À meia-noite entrou na fazenda não com sino, mas com fôlego contido e então solto. O primeiro som não foi chama. Foram ratos, abandonando sua lei macia, pés cochichando pelas costelas do grão com uma alegria secreta. Então a madeira achou a voz antiga. Madeira seca fala em vogais quando aquece, longas, daquelas que pregador sustenta para a luz ver através. Uma rachadura baixa correu como corda esticada, viajou trave a trave como se o celeiro contasse a sua história que prometera há anos. Então a luz apareceu, um vintém atrás da ripa, depois dois, depois um punhado derramado do bolso do rico. Um bafo de calor atravessou o terreiro e tocou minha face como quem conhece a sua dor e não se alegra com ela. Homens dirão que fogo é rápido, é apenas como lembramos, no começo é deliberação. Lambe estuda, pede que pilares se ajoelhem, pede que o ar mude de lado. Escreve suas primeiras letras, caco e gancho, e de repente sabe ler. Quando leu, o primeiro celeiro abriu os pulmões e exalou luz. Gritos vieram como gansos grasnando asneira no escuro. Botas lembraram as pernas. Portas acordaram e provaram caráter. A da cozinha, aliada minha por meses, abriu como bom servo. A da despensa chorou como fofoqueira em velório. A lateral do primeiro celeiro mordeu a mão que a sacudiu, presa como eu rezara. Um rapaz tropeçou na escada que eu ensinara a hesitar. Um homem xingou de um jeito que fez Deus fechar os olhos. Os cães, confusos com luz onde a escuridão tinha contrato, começaram uma orquestra de perguntas. Fiquei no quadrante mais quieto do terreiro e vi tudo. Quando o lugar conhecido pega fogo, mostra seu mapa verdadeiro. A fumaça subiu como pano negro sacudido. Faíscas pularam pelo ar como decidissem ser pássaros afinal. As folhas de tabaco, cheias da parábola do verão, arderam não como papel, mas como memória. Devagar primeiro, depois quentes com justiça que tinham direito. Corda queimou azul e rápido. Maldade bonita. Palha precisou de um beijo só para casar-se de vez com a chama. No segundo celeiro, um risco de luz borrava o peitoril.
Há momento em que um celeiro parece sorrir. Depois deixa de ser rosto e vira boca. Ouvi o senhor antes de vê-lo, a cadência de quem tem certeza de que o mundo espera suas ordens. Vestido às pressas, casaco sobre o linho do jantar, cabelo em pânico disciplinado, gritou nomes. Os nomes correram a ele como cães incertos se serão alimentados ou batidos. O feitor apareceu com balde, como se fosse bengala de cavalheiro, carregada corretamente, mas inútil ao tempo. Arremeteu a porta emperrada e perdeu um pedaço do orgulho no batente quando a porta provou ser mais velha e malvada que a coxa. Ralou a canela e deixou cair o balde. A água fez lago pequeno que sorriu para o fogo e nada fez. Naquela geografia laranja, vi homens redescobrirem o peso. Barris que rolam fácil na colheita, rolam como traição no incêndio. Escadas viram cobras, cordas aprenderam a cantar. O Senhor empurrou e arfou, e chamou os celeiros pelos nomes com que os apresentava a outros homens ao falar de valor, aquele bom tabaco, o melhor deste ano, o banco em madeira, urrou como se latim pudesse ser inventado na hora, para que as chamas obedecessem. Não nos chamou pelos nomes certos, chamou-nos de você e rapaz, e anda. Fogo não reconhece essas palavras. Ele conhece pronomes mais antigos. Terra, ar, fome, fim. Faísca subiu e casou-se à barra do casaco dele. Um criado abateu com a toalha e fez da mão um sino. O senhor pareceu ofendido, como se o fogo houvesse quebrado acordo entre cavalheiros. Correu ao poço, berrou pela corrente que ergue o balde. A corrente ergueu o balde. Ele ordenou que o mundo voltasse a ser fresco na sua mão. O mundo, educado por um momento, fez o que pôde e depois se desculpou. O arco de água acertou uma face da chama e a fez quiar como gato. O garco riu e saltou mais alto. Do outro lado do pátio, o terceiro celeiro tomou notícia do segundo, como boato mais rápido que verdade. Um sussurro de luz no beiral virou sorriso, depois clarim. A fumaça moveu-se sobre o chão como exército. Galinhas aprenderam a rezar, loucas em sua aritmética. Um cavalo, ombros acesos na forja do medo, tentou escalar a baia e quase virou lição sobre o que o desespero pode fazer à graça. Um rapaz cortou o cabresto, e o cavalo escreveu o nome pela noite a cascos. Na cabana, a velha que guarda nascimentos e mortes no embrulho sob a cama, começou a entoar a nota, que diz ambos. Começou. Ela não saiu. Viu mais anos do que as traves dos celeiros e sabia que nem todo fogo quer plateia. Mães juntaram filhos pelos cabelos e mangas e sussurraram as regras dessas horas. Fique baixo, fique quieto, fique comigo, não olhe para a luz grande. Ela rouba seu fôlego. Homens ficaram com as mãos aos lados, como quem chega a um rio e lembra que não sabe nadar. Vimos o ano se tornar um bocado de fumaça e depois um frio claro. Dei um passo em direção ao celeiro mais próximo. Peguei um balde como para agradar a pintura geral. Joguei água na chama como quem atira moeda no poço de desejos para honrar o costume. A água se achatou, cuspiu, vaporizou e foi contratada pelo calor para ser névoa. Minha cara era a página que recusava contar história. O feitor me viu, e pela primeira vez em anos não viu um criado. Viu a forma que o fogo desenhou ao meu redor. Um homem que não estava com medo. Desviou o olhar tão rápido que pregou sem querer sobre o que a culpa suporta e não suporta encarar. Há em todo o incêndio um único fôlego em que o mundo se imobiliza para ouvir o que fez. Veio quando o telhado do segundo celeiro decidiu mudar de ideia sobre ficar de pé. As tesouras tremeram como velho lembrando seu primeiro baile. Então o centro fez som de livro que se fecha. Faíscas subiram. Crianças pequenas e quentes do que foi madeira obstinada de sermão. Subiram querendo virar estrelas. O céu as aceitou e transformou em cinza. O senhor caiu de joelhos, não rezou, descreveu valor para a terra, disse os números que escrevera no livro, como se o chão pudesse discutir fogo com aritmética. Falou da dívida que viria e de como os homens da cidade cochichariam que se tornara descuidado, e como não seria feito desse tipo de história. Ofegou. Não disse os nomes do povo que sentiria sua raiva por meses como sistema de clima. Ainda não aprendera a contar na nossa moeda. Quando a última sessão do terceiro celeiro cedeu, o terreiro ficou claro como meio-dia em memória ruim.
Então a luz baixou para um vermelho que faz homem pensar em carnes e pecados. Faíscas vagaram e morreram, como lembrando algo mais gentil. A fumaça deitou no pátio como grande casaco cansado. Os cães pararam de ter ideias. Homens lembraram que eram feitos de água. Baldes ficaram onde caíram, bocas abertas, contando sua pequena mágoa à terra. Voltei para a noite como um nome recua da beira em que esteve anos. Dei meus pés à vereda escura. Atrás de mim, o senhor ajoelhou-se entre o que possuía e se descobriu pobre pela primeira vez de um jeito que podia sentir. Fui ao catre e deitei meus ossos nos lugares exatos de sempre. Fechei os olhos não porque estava cansado, embora estivesse, mas porque quis ver um rosto, Ruth, com a mão aberta no sono, barganhando com o sonho. A fumaça entrou na cabana como carta por baixo da porta. Eu a li e não tossi. A manhã não veio tanto quanto consentiu pôr o nome no dia. A Aurora chegou como viúva na igreja, presente, necessária, desinteressada em ser olhada. A cinza fizeram um campo, onde antes havia construções. Brasas brilhavam como olhos de deuses pequenos. O cheiro era escritura, antigo e novo, ira e perdão, sacrifício e nova aliança escrita em calor. Homens na cidade depois diriam que dava para sentir de milhas, e estariam certos, porque a perda deseja congregação ampla. Antes do sol chegaram cavaleiros, vizinhos com rostos ajustados como portas muito batidas. Apearam com o apetite solene de quem espera ser servido de informação e ovos. Tirá-los do chapéu não incluía a gente na etiqueta. Apertaram a mão do senhor com cuidado, como se o luto pegasse, depois olharam para nós com o mesmo olhar que dão a um campo. Quanto restou? O que se aproveita? O senhor contou a história que homem conta quando quer que a parte que não controlou soe maior que a parte que controlou. Falou do vento como traidor. Chamou a hora de ímpia, nomeou ripas, feixes, vigas com ternura que nunca usou em carne. O feitor acrescentou detalhes como o caixeiro soma algarismos para chegar ao total desejado. O boato chegou antes do pastor. O boato vestia 3 ternos, todos de boca. Num, o relâmpago viera do céu limpo, milagre mal educado. Noutro, meninos fumaram às escondidas e aprenderam lição do descuido. No terceiro, os escravizados fizeram um pacto com o diabo, e ele chegara usando faísca por coroa. Cada boato vestia certeza como casaco emprestado, mal ajustado, mas quente. Ficamos em fila que não era fila, rostos respeitosos como pedras. Deixam o rio ir onde vai. O senhor nos lançou olhar com necessidade nos olhos que o envergonhava. Queria achar resposta em forma de homem entre nossas perguntas em forma de osso. Queria que a culpa tivesse rosto que pudesse possuir. Andou. Perguntou, com voz que quase aprendera gentileza, se alguém vira algo, qualquer coisa. E humildade brigou com raiva na boca até as 2 ficarem feridas. A velha, no fim da fileira, estalou a língua como se a morte tentara pechinchar e falhado. Não nomeou o diabo, não nomeou Deus, reparou a cinza e decidiu que o tempo seria diferente por um tempo. Ao meio-dia, os jornais chegaram nas mãos, embora tinta nenhuma tivesse sido derramada. O primeiro cavalo da cidade trouxe homem cujo ofício é transformar dor de outros em fonte. Tinha chapéu que reivindicava inteligência. Olhou a cinza e viu matéria. Pediu declaração e recebeu 3, uma para cada boato. Escreveu palavras que seriam impressas à tarde em Louisville. Conflagração na estrada, perda estimada em... Assentiu, como se números fossem bálsamo. Olhou para nós uma vez, e então olhou de lado, como o homem que olha ao redor do espelho se suspeita que o vidro tem opinião. Nas cabanas, sussurros não eram sussurros, mas fôlego cuidadoso. Falávamos com gramática de sobrancelhas e pontuação de mãos perto das panelas. Crianças foram divertidas com bolachas de silêncio. Homens fizeram serviço como se fumaça fosse só cheiro que o ar escolheu vestir. Mulheres costuraram rasgo para a vizinha com linha que teria de fazer o dobro agora que os celeiros tinham ido a Jesus. Não sorrimos, não choramos. Éramos clima que o senhor não conseguia prever. O feitor pegou seu livrinho e caminhou suas leis finas para cima e para baixo do pátio, riscando e subtraindo como se a ardósia desfizesse queimado. Escreveu números como desculpas a homens da cidade que temia. Começou a falar conosco num tom feito para soar razoável.
Vamos precisar, disse, e listou o que construiríamos como se nossas mãos fossem madeira que sua boca podia encomendar. Disse nós e ninguém o corrigiu. Mandou o menino do violino tocar algo alegre que não era alegre. O arco fez som que madeira faz, quando lembra ter sido árvore. À noite, homens de casaco decidiram que precisavam inspecionar nossas cabanas. Disseram baixinho, como cortesia. O senhor bateu ao umbral como se a decência fosse atender. Farejaram o ar como se o pecado tivesse cheiro separado da cinza. Espreitaram nossos lares e mandaram nossos fogos se comportarem. Contaram fósforos com a cabeça sem saber para onde os números vão quando têm medo. Parabenizaram-se pela vigilância. No canto do meu catre, uma cabaça sentava como qualquer memória de verão. No meu bolso, só fiapos e a obediência do dia. Os cães tinham ficado pensativos. Caminhavam como quem toparia nova rega. Um corvo na cerca disse uma palavra e achou suficiente. A noite caiu cedo não por ser inverno, mas porque a fumaça fizera telhado para ela. As estrelas, entediadas com nosso progresso, ficaram polidas e distantes. No escritório do senhor, vozes subiam e desciam como par de ternos medindo cadáver. Segura era a palavra nova no ar, importante, oleosa, prometendo ser futuro que se cumpre. O senhor pôs-se a escrever cartas com ferocidade que fez a pena parecer patriótica. Entre nós o livro mudou de mãos. Não o de papel, o do coração. Homens me olharam com o tipo de não olhar que aguarda de honra. A velha me passou uma caneca de estanho com algo quente, não como prêmio, mas como reconhecimento de que o corpo não deve pagar o que a alma já quitou. Ela disse, que na nossa gramática contém bênção, aviso, lembrança e bênção de novo. Uma criança tocou minha manga como se eu fosse celeiro que não queimou. Toquei sua cabeça. Não falei. No fim da semana, as histórias criaram pernas. Um homem na encruzilhada jurou ter visto coluna de luz andar de celeiro a celeiro com um passo que reconheceria em qualquer lugar. Justiça. Outro disse ter encontrado o pavio queimado em forma de letra e, virando de lado, lia Basta! Na cidade, o jornal imprimiu sermão severo sobre vigilância nas plantações e a necessidade da disciplina como se disciplina fosse chuva de encomenda. No último parágrafo, o editor permitiu que a providência, às vezes, ensina com fogo. Não nomeou o professor. O senhor tentou o castigo. Não espetacular, cuidadoso demais com a aparência para isso, mas o pequeno que gosta de passar por ordem rações afinadas, tarefas dobradas com polidez de novos horários, sono aparado. Falou-nos de restaurar a confiança como jogador fala de sorte, como se as cartas lhe devessem boa mão. O feitor empinou menos por um tempo, depois o hábito voltou e empinou o mesmo, celeiro de homem que se crê à prova de fogo. O lugar seguiu. A terra recebeu fevereiro, como se nada houvesse ocorrido. Mas quando o vento passou a mão pela cinza e ergueu o que era leve para levar, a fazenda tossiu e lembrou. Na primavera, o verde brotou pelo cinza sem pedir licença. Crianças correram descalças no chão que fora piso de celeiro e acharam pregos virados farelo de ferrugem. Levaram-nos como tesouro até as mães trocarem por biscoitos. Novas vigas chegaram lisas e orgulhosas do moinho, toda a juventude cremosa e cheiro de floresta que não sabiam que sentiam falta. Homens as levantaram com cordas e hinos, coreografia escrita pela gravidade. O celeiro que se ergueu no verão fez o ofício como qualquer celeiro, mas à noite falava, em sono de madeira, com que as vigas velhas sabiam, e às vezes estremecia num vento que não estava lá. A história saiu a caminhar, como histórias fazem quando aprendem as pernas, nas varandas, sob árvores, nos cantos de cerca, onde homens praticam amizade, o fogo virou emblema de bolso para esfregar quando a coragem esfria. Uns diziam que era agouro marcando o ano em que os livros seriam balanceados por mãos que não possuem tinta. Uns diziam que foi homem, embora não concordassem sobre sua altura ou inclinação do chapéu. Concordavam que não correu. Outros diziam que era mulher com lampião, que andava como mãe vindo buscar filho do perigo. Alguns juravam que mão humana nenhuma fizera, porque admitir mão humana reorganizaria o mundo. E homens, amantes dos seus móveis, não imaginavam tal trabalho. Entre nós, a lenda mantinha a aritmética mais quieta. Não a penduramos no prego para apontar quando estranhos vinham.
Dobramos, guardamos, deixamos entre coberta e lençol da noite. Aquecia onde o frio entrava. Na oração, ninguém mencionou celeiros, mencionamos fôlego. Agradecemos a um Deus que lembra que fogo foi sua primeira língua. Não pedimos que fizesse de novo, pedimos que o livro seguisse virando páginas até o fim. Envelheci dentro do meu rosto, uma cicatriz no pulso, linha branca fina de arroto menino no anzol, ficou cor de leite. O feitor manteve seu livro, o senhor ergueu suas chomas. O tabaco abençoou e traiu como sempre. O nome de Ruth nunca saiu da prateleira no meu peito. Quando a primeira geada prateou o campo naquele outono, ficamos um segundo antes do trabalho para admirar como o ano finge ser novo, pintando-se de outra. Depois seguimos. O corpo gosta de hábito. A justiça prefere peregrinação. Entre ambos, um homem arma a tenda. Na cidade, anos depois, um menino apontaria um recorte velho num baú e proclamaria à irmã que houve grande incêndio na estrada e a perda foi leu o número com o orgulho rouco de criança quando pronuncia moedas. A irmã perguntaria quem ateou. O menino, sabendo viver na própria casa, daria de ombros e diria: vento. Mas ao dormirem, a irmã sonharia com fósforo falando baixinho a um trapo, como quem conta a história de ninar que termina em aurora. Há um caminho que os cães ainda recusam à noite, linha invisível a olhos que nunca precisaram ver com medo. Eles pausam, orelhas afiadas, e vão pelo mais longo. Os novos celeiros cumprem serviços sem queixa, mas às vezes, no meio-dia quieto, uma tábua estala ao sol com o mesmo som que um nó faz quando o punho decide virar mão aberta. Homens se assustam e depois riem de si. Nós não rimos. Se você andar pelo pátio no fim do ano, e deve andar leve se quer que velhas verdades se levantem, pode sentir a meia-noite esperando sob as botas como tambor sob linho. O ar se lembra. Passa sobre a cinza que a chuva casou ao solo e faz pequena misericórdia dela. Bom crescimento. Comemos milho mais doce do que qualquer um de que o senhor se gaba, e sabemos por quê e não contamos. O chão guarda segredos e juros. Quanto ao silêncio, nunca me deixou. Pasta no peito como bicho manso, pesado do próprio saber. Afago sua cabeça áspera e santa à noite, e digo o mesmo que disse então, quase, não como promessa de mais queimadas. Esse é erro que fogueiras cometem quando se orgulham, mas como voto de que o livro não será guardado até que todas as páginas tenham sido lidas ao mundo. O livro é longo, somos pacientes, o ano faz seu som de dobradiça e a porta gira. Às vezes, abre para cinza, às verdes para verde. Ambos são verdade. Numa noite de inverno, décadas adiante, uma criança perguntará à avó por que os celeiros rangem como rangem quando o vento desce do norte. A avó servirá à criança uma canequinha de leite e responderá com a delicadeza que se reserva à ferida que cicatrizou em clima. Dirá: porque a madeira se lembra do que carregou. A menina beberá e encostará a orelha no assoalho de tábua e jurará ouvir zumbido, distante mas certo, como coro de folhas numa igreja que esqueceu o telhado. Ela não estará errada. E eu, que acendi o primeiro pavio como oração, o segundo como sentença e o último como nome. Às vezes acordo à meia-noite com fumaça na boca e gosto de sebo na língua, e lembro que celeiros são só celeiros até que um ano exija sinal. Então viram trombetas, então viram letras, então viram o que um homem escreve quando terminou de ser escrito. Se você ficar onde o terceiro celeiro já esteve e olhar para leste, o horizonte se sustém fino, como se firmasse para uma palavra. O campo toma seu próprio fôlego. Em algum lugar, um fósforo é apenas graveto. Em outro, é futuro. O livro está aberto. A página ainda morna. A última linha da história é um passo, entrando na geada, sem som, só forma que prova que um corpo passou e fez exatamente o que pretendia. E seguiu adiante quieto como promessa que sabe que será cumprida.